Galera e na votalhada saiu o resultado, olha só quem você salva No site a Heloísa tá com 25, a Lady 22 e a Nicole 51, 3 mil votos No Twitter a Heloísa tá com 27, a Lady tá com 28, a Nicole 43, 16 mil votos No Youtube a Heloísa 36, a de 21 e a Nicole 41, 19 mil votos Totalizando aqui, Heloísa 32,25, a Leide 24,34 e a Nicole 43,41% dos votos. São 38.900 votos. E você tá salvando quem? Vota lá das 12 horas. Você tá salvando quem? Você tá salvando a Nicole, a Leide ou a Heloísa? Já deixa aqui nos comentários e deixa o coraçãozinho aí, um like para ver se ajuda o conteúdo. Tamo junto e misturado é nós. Deixa aí teu comentário, gente.